Assista o jogo do seu time, sem travamentos, em Full HD. Todos os canais liberados. E mais, centenas de filmes disponíveis para vocês. Acesse agora mesmo nosso site, tvvianet.net, e solicite um teste grátis. Canal Sou Vitória, o maior canal do Vitória no YouTube. Após o treino desta terça-feira, o último antes do jogo contra o Juazeirense, o Vitória divulgou a lista de jogadores relacionados para o confronto. Ao todo, o técnico Agnaldo Liss tem à disposição 22 atletas para a partida desta quarta-feira, no Barradão, às 19h30, horário de Brasília. Na lista, ficou fora o goleiro Lucas Arcanjo, integrado ao grupo principal por conta da lesão de Martim Rodrigues. Por outro lado, o zagueiro Carlos, que estava com o time principal do Vitória, foi integrado ao grupo de aspirantes. Quanto ao treino desta terça, Agnaldo Liss promoveu um trabalho tático e deu atenção à organização defensiva e ofensiva e bola parada. Com gripe, o lateral direito Wellison não participou da atividade, mas está confirmado entre os relacionados do Vitória. Confira a lista completa de jogadores relacionados. Goleiros: João Pedro e Yuri, laterais: Gabriel Gomes, Léo e Wellison, zagueiros: Carlos, Dedé e Nuno, volantes: Bruno Henrique, Figueiredo, Gabriel Bispo, Matheus Santana e Paulo Vitor, meias: Gabriel Santiago e Nickson, atacantes: Kaique Souza, Edson, Heron, Luan Gabriel, Negueba, Juan Café e Juan Nascimento. Este artigo foi lido no site barradão.com, o site da Nação Rubro-Negra. Na descrição deste vídeo, você irá encontrar um link direto para o artigo. O título deste artigo pode ter sido alterado pelo administrador deste canal. Baixe o nosso aplicativo e assista jogos ao vivo com imagem grátis. Veja mais detalhes nos comentários deste vídeo. Não deixe de se inscrever em nosso canal e deixar o seu like para este vídeo. www.youtube.com/souvitoria